É, meus amigos, o Terça Livre já pode pedir música no Fantástico, né? Pela terceira vez, o canal do Terça Livre é tirado do ar por decisão judicial. Das outras vezes, houve uma horda de pessoas que não são muito fãs do Terça Livre, né? Algumas pessoas até me ofenderam dizendo que eu estava tomando partido do canal, né? Apesar que eu mesmo tenho minhas críticas ao Terça Livre, né? Parece que a conta do Alan dos Santos também foi retida judicialmente aqui no Brasil, a conta do Twitter e a conta do Terça Livre também, né? É meio complicado essas coisas, mas fazer o quê, né? É o prelúdio do que está por vir, né? Ah, também vale se ressaltar que o professor Olavo de Carvalho foi intimado pela Polícia Federal para depor, né? Após ele ganhar alta do hospital. Então, é uma coisa bastante complicada, mas vem ocorrendo no Brasil, né? É, apesar de eu não ser muito fã do Terça Livre, acho que o Terça Livre é bastante passapanista, né? Por algumas situações, e você sabe que ele é odiado tanto pela esquerda quanto pelas seitas políticas fanáticas, né? E também não gosto muito do Terça Livre, porque o Terça Livre não é muito passapanista o suficiente, né? E também pela questão de ciúme, inveja pessoal que algumas pessoas que já fizeram parte do Terça Livre têm. Mas eu não concordo com esse tipo de coisa, né? Mesmo com todas as críticas e vícios que o Terça Livre possa ter, acredito que não é dessa forma que as coisas se resolvem. Enfim, né? Já pode pedir música pro Fantástico, né? Acredito que depois volte, não sei se volte, né? Mas vai ficar a cada de tempos em tempos, o Terça Livre vai acabar e saindo e voltando, né? Saindo e voltando do ar, né? E toda vez eu vou ter que fazer vídeo sobre isso, né? É, falou, galera. Até mais. É um vídeo rápido, tá bom? Falou.